كده الناس اللي جوه الكون. لا سبحان الله كون. لا كان عنه طيلة شو بس. Penalti, cara! Ah, filho da puta, dá com o não tá. Fora está, mas ele não se deu lance. Jake! Puta merda! Casual! Puta, mas agora tem nome nas camisolas do caralho. Vai! Tá perdendo, tá caralho! Só que tava tão. Tá joinha. Muito. E Martim está a foder. Olha a amarelo, caralho. Olha a puta. Vai, Olha o meu ano. Eu pedi o ano. Então, olha, abriu a mala, já tinha. Sabe quando eu caralho, passa a bola, cara. Não mais. Falou!